Deus. Muitos do que aqui estão fizeram comigo o caminho de Santiago, 240 km, desde o Porto até Santiago de Compostela. Por isso, não há melhor juventude como esta, meus amigos. São realmente uma lição de vida, está bem? Mas todos vocês, aqueles que já não se sentem tão jovens assim, mas deviam se sentir, podem participar, podem fazer parte deste curso espetacular, podem fazer parte da Universidade de Sena Contemporânea do Porto, USC.pt. Estás a ouvir? Ora bem, Língua de agora vamos ver o que é que os homens desta casa são. Bem, mais nada. Vocês, Língua de agora, está bem? Muito obrigado. Tanta linda, bonita, e o meu pai sem uma glória.